E já começamos mais um Temperando Papo para todo o Brasil em novas redes retransmissoras. E hoje o programa está internacional. Ai, gente, como eu tô rica! Vou até rir para trás aqui. Gente, moda sem preconceito e o programa está totalmente internacional aqui com o meu convidado mais que especial, Michael Lincoln. Ele, que é angolano, traz uma moda sem preconceitos. E sabe quem que faz os desfiles para eles? Para eles, né? Todo o grupo dele? Brasileiros, claro, mulheres lindas, homens lindos e crianças também. Olha, eu tô vendo aqui nos bastidores, e as modelos já estão até assim, ó. Gente, você está aqui, seja muito bem-vindo, viu, Marcos? Obrigado. É um prazer tê-lo aqui no Temperando Papo. Você já assiste o programa, né? Já venho acompanhando bastante. Uau, né? Muito acompanhando obrigada. Acompanhando bastante o programa e está de parabéns. Muito obrigado pela qualidade do programa em si. Eu agradeço você também, viu? Ele mandou, viu, gente? Vocês lembram o merchan que eu faço aqui para vocês sobre empresários e empreendedores? Ele mandou uma mensagem para o Dailton Dantas, e aí ele está aqui no Temperando Papo hoje. Hoje vamos ter um belo desfile. Exatamente. Me conta, quanto tempo você veio da Angola, está no Brasil? Quero saber tudo. Bom, eu cheguei em Angola já, estou há 13 anos. No país já estou há 13 anos. E não foi fácil logo do começo, né? Apesar que Angola e Brasil têm a mesma língua, vamos dizer assim, mas as culturas são muito diferentes, né? Temos uma dificuldade. O que você mais sentiu de diferente? Bom, primeiro ainda a falta de família. E outra coisa também é na alimentação, né? É diferente? Bom, temos nossas comidas, apesar que arroz, Angola também tem, mas assim, temos outras comidas que aqui foi difícil. O que, por adaptar. Exemplo? Tenta explicar, tenta desenhar para a gente, né? Eu posso dizer assim, uma das comidas que não tem, da Angola, né, da África, que não tem aqui, é o fumbo. Fumbo? É uma planta que eu não sei como explicar, mas é a origem africana mesmo, e nós também temos kizaka. Kizaka no Brasil tem, não é? Mas vocês chamam a folha de mandioca. Ah, pô, mandioca é maravilhoso! Mas a gente come a folha também. Ah, vocês comem a folha? Comem a folha. Tem uma receita que é do Amazonas, quando você vai em restaurantes típicos da Amazônia, que eles fazem com a folha da mandioca. Exatamente. Maravilhosa. Isso aí nós chamamos de kizaka. E nós de feijoada amazonense. Amazonense. Verdade. Daqui a pouco vai ter culinária aqui. Opa. O D já tá doido ali. Você sabe quem que é o D, né? Muito sei, bem. Conheço, ele que te trouxe aqui, então. Isso. Ele tem culinária. Eles querem, gente. Eu tô com vergonha agora. Que eles querem que eu faça uma receita aqui pra você. Opa. E eu vou fazer com o maior prazer. É alta gastronomia. Você gosta? Gosto, gosto muito. Eu sou uma chefe expert, então você vai ver. Já ouviu falar em... É uma cozinha, né? Diferenciada, tal. Estrogonofe de frango. Acho que é a minha preferência. Ah, é? Aqui. Obrigada pelo suporte, viu? E amizade. Bom, já que tá tudo certo aqui comigo e com ele, vamos começar o desfile. Daqui a pouco eu faço uma receita para você. Vamos. Então, vamos lá, nossas modelos. Você me ajuda, Michael? Eu ajudo, sim. Vai começar com a... É Rayane? Ai, quase igual o meu, Ariane com H. Opa, e comigo. Rayane, vem aqui desfilar pra gente, linda. Esse look, me fala sobre o look, Michael. Então, hoje a gente veio representar mais o lado jeans, mais o lado dia a dia, né? Tá. Pra festa, pro ambiente com os amigos também. Dia a dia fashion, Pérola isso. Plus. Ah, ela já vem deusando, né, gente? Então, dia a dia isso pra também. Vocês. Brum Brito. Tá certo, Brum Brito? Tá? Bruna Brito, gente. Ô, letrinha do Getúlio, hein? Ei, G, que beleza, viu? Ah, é o D? Ah, ô, letrinha do D, viu? Bruna Brito. Ela veio, tá certo, amiga. Arrasa no salto. Isabela Mello. Que linda. E você vê que é a referência típica da etnia brasileira, das raças que o Brasil tem, que a gente tá representando. Ah, o nosso Brasil é lindo demais, né, gente? John Macchiato. Ah, olha que bonitinho, que lindo, gente. E essa fofura, vocês são muito grandes pra eu levar pra casa, tá? Mas essa fofura eu levo.
Que gato, meu Deus! É Jay Santos? Jay Santos, lindíssimo. Olha a cintura dela, gente. Olha ela! Maravilhosa! E o nosso Guilherme, homens, mulheres, crianças, com essa proposta moda sem preconceito, gente. Uau! Gato, hein, amigo? Com todo respeito. Nossos modelos que representam a sua marca, né? Quando que você trouxe moda sem preconceito para o Brasil? Quando começou a fazer sentido isso para você? Bom, vamos lá cozinhar? Vamos. Peraí, levanta devagar. Os meus câmeras, tá tudo certo, meninos? Podemos levantar? Tudo ok? Não vamos ficar sem cabeça, porque na TV é assim, sim, viu? Sim, ó, sim. Cortam a sua cabeça. Oh, perigoso. Muito. Perigoso aqui, viu? Tá tudo certo? Pode ir? Vamos lá. Vamos pra cozinha. Vou mudar tudo nesse programa hoje. Desse tá fazendo uma confusão aqui. Vamos lá. Quem sabe faz ao vivo. Gente, fica. Pode ficar aqui do meu lado. Pronto. Álcool. Aqui, obrigada. Gê, você é maravilhoso. Álcool, amigo. Isso é muito importante pra gente. Muito obrigado. Ó, passa no pescoço também, que dá cheirinho. Vem cá, Cat, me ajuda. Toma, Cat. Alquinho. Tá tudo certo aqui. Eu vou lavar a mão também, tá, gente? Porque eu gosto. Cat, fica aqui, faz a social aí, amiga, porque aqui não pode filmar. Vou lavar minha mão. Só falta água. Pronto. E eu vou fazer pra você, amiga, aquele fino prato. Uau. De alta gastronomia. É brincadeira. Estrogonofe. Eu tá adoro, achando que eu adoro, você gosta? Adoro, muito, é? Muito. Vou pôr aqui no fogo alto. Tomara que fique gostoso, tá? Vai ser feito de coração. Tá tudo certo? Pronto. Receita do estrogonofe. Gente, eu vou passar para vocês. Aqui tem uma média de 1 quilo de frango, peito de frango. Tá? Uma média de 1 quilo de peito de frango. Eu faço um estrogonofe um pouco diferente. Por quê? Porque eu vou fritar esse frango no óleo de coco, com cebola roxa e cebola branca. Uma cebola pequena roxa e meia cebola branca. Por que que eu coloco as duas? Justamente porque vai ficar mais colorido, tá, pessoal? Então, vamos lá. Gente, eu tô rindo por dentro de vocês, viu? Aqui. Ah, eu coloco também leite de coco, tá bom? Então, aqui tem meia garrafinha de leite de coco, daquela grande, tá? Meia garrafinha de leite de coco. E aqui também eu gosto do molho vermelho, tá? Que eu coloco junto também, e mostarda. Aí tem um tomatinho que eu gosto de acrescentar para a receita ficar mais natureba aqui, tá? Então vamos lá. Eu não vou fazer a receita toda, não. Aí depois eu faço para todos, tá? Você gosta de cozinhar? Olha, eu espero que já fica pronto, porque eu já tentei fazer várias vezes já? A comida, eu acho que eu não levo jeito, porque não? Ou a panela pega fogo. Uau! Mas você não sabe fazer nem ovo cozido? Bom, aí eu consigo. Aí mas dessa vez eu vejo, se eu falo, ó, quero fazer uma comida pra me postar na rede social, olha, sei. Foi eu que fiz, mas... Nem olhando no YouTube? Pior ainda. Eu olho no YouTube isso mas daqui, depois eu pego aquele, dica. Se for aquele prato perfeito, ou falta sal, alguma coisa dá errado sempre. Sei. Sempre. A Cat tá desesperada, que a Cat é cozinheira profissional. Amiga, dá bom, vai dar certo, relaxa. Porque assim, em casa eu nunca passei fome, na verdade. Você já passou fome? Não, não, não. Eu também nunca passei fome, a gente sabe cozinhar do nosso jeito. Eu quero ver todo mundo. Você vai comer, viu, senhor D? Você vai comer, senhor G. Vocês vão ser os primeiros. Já é hora do intervalo, gente? Não? Então tá. Aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai dar uma selada nesse frango. Ô, Cat, pode virar de costa, amiga. Brincadeira. A gente vai dar uma selada nesse frango. Aprende comigo a cozinhar. Aprende comigo a cozinhar, que você vai sair um cozinheiro nato. Engraçado, tem que leite no estrogonofe? Olha, sabia que vai leite. Vai creme de leite. Creme de leite. Só que aí eu tô colocando leite de coco. Uau. Pra ficar uau. Um pouquinho mais saudável. E eu gosto muito do paladar do leite de coco também. Tá? E me conta, aí você veio da Angola. Maior dificuldade, uma das, foi em relação à sua alimentação. Sim. Né? E eu acho que a barreira máxima foi o quê? De você deixar a família, você vem e tenta se adaptar. Você deixou mundo. Quem lá? Seus pais? Pai, mães, irmãos que ficaram, né? Porque tá. aí a você gente tinha vê... filhos? Não, ainda não. Não tem ainda. Mas eu espero ter uma menina. Legal. Futuramente. Então, mas você assim, é casado? Sou casado. Legal. Sou casado. Ó, como que é o nome da sua esposa? Ana Flávia. Ana Flávia. Aqui, Ana Flávia, estamos esperando, tá?
os bebezinhos aí. Quantos? Uns 5, tá bom? Bom, africano gosta de ter muitos filhos. Eu acho que um 8 tá bom. 8? Eu falei 5 exagerando, gente. 8, Robinson, trabalha bastante. A gente gosta de montar equipe, seleção nacional. Não, é jogador de futebol, né, gente? Bom, algum esporte, com certeza, ter, eles vão ter talento. Ter. Exatamente. Já monta o time completo. E aí, me conta. Então, mas assim, a gente teve, ao chegar, primeiro você tem que se adaptar com o clima, porque a África é muito quente. Aí você se adapta aqui, com o clima. Aqui, em vista da África, é frio para vocês. Muito frio, muito frio. Principalmente porque, vamos falar, se a gente está no Angola, se encontra-se abaixo da linha equatorial. Então, a gente lá é muito quente. Uhum. E se adaptar com o clima, se adaptar também um pouco com a cultura, foi muito difícil. Foi muito difícil porque, assim, você chega num país onde você não conhece ninguém, você vem para estudar. Uhum. E eu posso dizer assim que passei momentos difíceis, mas foi como aprendizagem também. Claro, isso, mas eu acredito que tudo é aprendizado e a gente sempre passa por momentos difíceis, né, exatamente, gente? Bom, vai dar um intervalo, eu vou colocar o alho e vou colocar a cebola. O frango tá selado, tá? Não tá cozido, a gente vai dar o cozimento nele a partir do momento que eu vou colocar o molho, tá? É o meu jeito de fazer, tá bom, pessoal? E aí, assim, daqui a pouco a gente volta, estamos aqui com o nosso querido Michael. Não saia daí não, que Temperando o Papo volta já. E já voltamos com Temperando o Papo, continuamos aqui com o nosso querido Márcio, gente. E presta bastante atenção, a gente está fazendo aqui o estrogonofe, tá? Enquanto está aqui no processo de cozimento, daqui a pouco eu vou colocar o molho vermelho e o creme de leite, tá? Porque eu estou cozinhando especialmente para o meu convidado, já vou colocar o tomate aqui também. A gente vai ver um vídeo bem legal, que vídeo que você trouxe para a gente? Esse vídeo mostra a nossa chegada num dos países onde nós participamos de um desfile, a nossa chegada na Colômbia, onde fomos convidados. Ah, Colômbia, sim, amo tivemos Colômbia. Tivemos um desfile na Colômbia. E o vídeo mostra sobre a recepção nossa lá, da representação da cultura brasileira e a cultura africana lá. Uau, roda o VT, então, é com vocês. Horizontes, né? Abre mais contato, abre mais visão internacional. O que a gente procura aqui na Colômbia é mais parceria, mais a união entre cultura brasileira, afro e cultura colombiana. El talento joven colombiano también tendrá un espacio en la feria que cuenta con más de 50 pasarelas y va hasta el 30 de julio. La Catedral de Sal de Zipaquirá, modelos desde Colombia, Brasil y República Dominicana acompañaron a diseñadores de países como Botsuana, Kenia, Nigeria, Brasil y muchos más. Como uno de los productores de moda más cotizados de Brasil, donde vive hace varios años. Yo fiqué sorpreso, nunca imaginé que Colombia tenía lazos. Me sorprendí porque nunca imaginé que Colombia tenía lazos fuertes con África. Es algo de lo que se habla poco. Ella elimina mucho. La industria de la moda deja de lado el poder de África, pero me di cuenta que Colombia es uno de los países que se aproxima al continente africano en términos de valor de la cultura africana, donde la sociedad afro lucha día a día para exaltar nuestra cultura. Para levantar a nuestra cultura. La sociedad en sí, la industria de la moda, ella esconde mucho a moda africana. La sociedad en sí y la industria de la moda esconde mucho a África. El mundo africano siempre aparece como la segunda o tercera opción. Como ese, trabajos como ese coloca África. Entonces, eventos como este colocan a África en la balanza. Estamos luchando por igualdad en la moda, en la sociedad. Entonces las personas tienen que entender que la moda africana es una potencia. Y es que ese es el objetivo principal de Africa Fashion Week Colombia, un evento que promueve la diversidad, el emprendimiento y el amor por el continente. Es legal esa importancia y ser querido también, ¿no, Michael? Sí, sí. Yo creo que el pueblo brasileño es muy acolhido. Eu Fato. Fui bem, apesar de toda a dificuldade, mas assim, eu vejo assim que é um povo que nos acolhe muito bem. O brasileiro é, por sim, natureza, sim, o jeito né? brasileiro. Hoje eu falo assim que Brasil é minha segunda casa, né? Eu falo porque que legal. Eu fui muito bem recebido. Seus pais também vêm para cá? Bom, essa agora vocês? É a missão de trazer a família para cá, né? Conseguir seus irmãos, trazer né? as irmãs também para poderem vir morar aqui comigo, né? Esse é um dos meus próximos desafios. Legal. Esse desafio seu, você pretende fazer acontecer quando? O ano que vem já. É? Pretendo já o ano que vem. 2021, então. Exatamente. E tem mais um vídeo agora, né? Exatamente. Agora nós vamos falar, vamos mostrar o vídeo que aconteceu do nosso desfile, né? Onde nós falamos da igualdade racial no mercado da moda também. Legal. Acompanho o VT.
Cathedral was the site of a flashy fashion show to celebrate Africa Fashion Week. The annual event kicked off this year, 180 meters below ground amid the dazzling hand-carved carvings of the Sol Cathedral, located outside of Colombia's capital city of Bogota in Zipaquirá. African-inspired fashion on the catwalks of Bogota. Colombia's famed underground Salt Cathedral was the site of a flashy fashion show this week, dedicated to African couture. Rarely do we hear Africa mentioned alongside fashion. It's a rich scene in Africa. There are great stylists and models, but the industry wants to downplay the name Africa, the African culture. The importance of events like this is that it is lifting the strength of African culture. Incrível esse VT, hein? Muito bom. Parabéns, parabéns. São trabalhos de muito sacrifício, muita luta, esse nosso trabalho. É, e o Temperando o Papo, assim, te apoia. Te apoia nisso, inclusive você tá aqui. Cat, tô sendo bulinada. Chama a doutora Eliana Passarelli aqui, porque eu estou num momento difícil da minha vida, viu? Cat, enquanto tá cozinhando aqui, tá? A gente já volta, vamos ali para uma entrevista que tem mais desfile. Vamos andar, meninos? Vamos, Zaca? Vamos, Costelinha, andar? Isso, pronto. Vai em fila, Marco. Vai em fila aqui no Temperando o Papo. Fique à vontade. E agora tem desfile, meninas. Se preparem aqui, quero todas vocês. Vem aqui. A começar, gente, agora a gente vai falar sobre... São jaquetas? São jaquetas jeans. Uhum. O tempo também favorece muito, né? Verdade. O seu dia a dia. A gente vai falar um pouco sobre jaqueta jeans e também falar sobre esse lado da diversidade. Aham, sim, sim, legal. Bom, antes só das meninas chegarem enquanto elas se preparem, a gente vai chamar um vídeo, tá? Então, roda um VT para vocês acompanharem. We'll be right back.
viram que legal? Mas tem muito mais coisas legais para vocês. Daqui a pouco a gente volta com o Maicon aqui no Temperando Papo, tá bom? Fica aí. E já voltamos com Temperando Papo aqui com o nosso querido Maicon Clinton. E agora tem desfile. Temos desfile agora. Vamos lá, meninas, quero receber vocês novamente. Rayane, pode entrar. E agora a gente vai falar desse tempo, né? O tempo atual chama... Tempo frio, jaqueta, muito jaqueta, combina com uma bota também, o passeio. Pérola. A Pérola hoje ela veio representar a mulher plus size, né? Porque a gente no projeto Moda Sem Preconceito, a gente fala muito do projeto englobar também as mulheres plus size no nosso projeto Moda Sem Preconceito. É muito importante. Sim. Eu gosto disso na moda mesmo. Exato. Bruna Brito. Nossa, era uma calça. Que ele tem uns bolsos atrás, não a jaqueta. Isso. Olha só. O design perfeito. Ah, é um design. Não montaram uma jaqueta não, em cima de uma calça. Não. Ah, já é o design mesmo. Que legal. A loira aqui, né? Não, uma calça. Agora, vem Isabela. Essas jaquetinhas curtinhas. E acompanhando com a bota do cano, sim. É verdade. A bota, né? De cano curto. Mas é legal que a moda sempre volta, né, gente? Sim, sim. Isso é incrível. John. Ah, gente. Aluga modelo? Deixa ele em casa uma semana. Olha que coisa mais linda. O bom do John é muito quieto. Ele, ele é quietinho? Ele é quietinho. Lindo demais, John. Tem talento. E um roxinho lindo, né? Vem, Jay. Agora cobriu a cinturinha, gente. Ah, mostra, né, Jay? Faz carão, amiga. E agora o Guilherme. Vamos, Guilherme. Nossa, que jaqueta linda. Ah, do Mickey. Se você pode sonhar, você pode realizar, já diria Walt Disney. Sim. Não é mesmo? Exatamente. E agora você trouxe umas fotos para a gente também, sim, né? Uma sequência de fotos, então, para a gente ver dos trabalhos, prêmios e homenagens. E logo depois dessa sequência de fotos, a gente vai falar sobre esses prêmios. Thank you.
E muitos prêmios, pessoal, inclusive nacionais e internacionais. Imagina, você veio da Angola há pouco menos de 15 anos, vamos colocar menos de 15 anos. E ver esse processo, você sendo reconhecido no mundo todo, que mensagem que você pode falar, assim, em relação a você, a vitória, a merecimento, e você realmente considera, assim, eu consegui, eu venci? Sim, a mensagem que eu deixo é acreditar primeiro, desenhar o seu sonho, e o resto é você correr atrás. As dificuldades, muitas pessoas falam, mas assim, existe barreira, mas assim, eu entendo a dificuldade como uma formação, um treinamento, porque para poder sentir o gosto da vitória, você tem que dizer, olha, para chegar até aqui eu sofri muito. Então, todas essas dificuldades que eu encontrei no meio do caminho, eu não culpo ninguém. Eu falo assim que isso me ajudaram muito a valorizar a vida, tanto na vida pessoal e tanto também na área profissional. Então, hoje eu me sinto realizado. Eu falo sempre assim, brincando, falo assim, não estou no topo, mas eu estou muito perto disso. Né? Eu acredito que é a nossa batalha do dia após dia. Agora, sair de um país, vir para outro país, cultura diferente, você ser reconhecido nacional e internacionalmente, eu falo assim que é muita luta, né? Muita luta, fé, é uma coisa que eu carrego muito em mim para chegar onde eu estou hoje. Eu acredito, mas é uma crença, né, que também... Sem fé, a gente não vai a lugar nenhum. Não vai a lugar nenhum, né? Exatamente. E você teve um alvo, né? Dá para ver claramente sim, isso. Sim. Na minha cidade, né, na altura, quando eu comecei o trabalho de modelo, poucas pessoas acreditavam. Muitos diziam para mim que não vai dar certo. E eu já, desde Angola, eu já sonhava dirigir uma agência ou dirigir um grupo de jovens, mas tanto em Angola como também fora. Então, muitos falavam assim, mas você sonha muito alto, vocês nem têm condições de manter a própria casa, teus pais não têm condições, como é que você sonha já viajar, atingir patamar internacional? Mas sempre eu falo que o sonho era meu sonho. Eles poderiam criticar, mas o visão, foco, estava dentro de mim. Então, corri atrás, batalhei, e esses amigos hoje, eles se tornaram meus fãs, né? Dizendo assim, nossa, a gente pensava que você falava só de boca para fora, e conseguiu realizar o seu sonho. Virou referência. Exatamente. Né? Inclusive, você trabalha e tem uns cursos que você oferece, né? Esses cursos você oferece aqui no Brasil? Sim, eu tenho um grupo de jovens onde eu dou treinamento, né? A gente não tem uma idade fixa, tem pessoas de 60, 80 anos, 15 anos de idade, 5 anos. Eu dou formação. Por quê? A maioria das pessoas sonham em entrar nessa carreira de moda. Mas a moda é uma profissão real, ela existe. Mas aí você tem que preparar a pessoa para isso. Muitos se frustram de entrar na carreira sem preparação. E aí quando vem aquele impacto, aquelas dificuldades para frente, acabam se frustrando. Então, esse curso é muito importante. Tanto também, ela serve para levantar o autoestima em si da pessoa, porque muitas pessoas se sentem... eu não tenho corpo para ser modelo, eu não tenho isso. Então, esse curso, ela mostra a pessoa que a pessoa tem que ser que ela é. Uhum. Tem que se sentir bem, não importa a cor, fato. Não importa o corpo. Aí ela vai ser um modelo. Sim, né? A gente coloca na passarela. Plenitude. A moda é isso, eu falo que a moda é universal. E sendo ela universal, a gente tem que entender que temos que ter na passarela as modelos fashion, new face, as plus size, porque cada uma representa uma categoria ou representa uma etnia. Uhum. Isso. Perfeito, né? Eu acho que isso é muito respeito com o ser humano, gente, incrível. Deixa eu só dar um alôzinho ali na cozinha, que a minha querida Cat está ali. Ficou pronta, Cat? Gente, eu que fiz, tá? Ela só está olhando ali para ver se deu ponto, ainda não? Ah, é? Só mais um pouquinho, a gente já prova essa receita aí. E você trouxe mais um vídeo pra gente, né? Eu trouxe o vídeo. Tá. Esse vídeo é um dos prêmios que eu recebi aqui em São Paulo também, pelo reconhecimento do projeto Moda Sem Preconceito. Legal. Exatamente. Então, roda o VT com você, Indy. E a moda africana tribal já é muito importante, porque assim, ela já está conhecendo as suas raízes, sendo brasileira, mas já sabe que não. Continente, a origem dos meus avós, eles vestiam, usavam essa roupa no começo das suas tribos. Que bom, Michael.
Sabendo da tua história, né, sabendo também da tua história, de que você veio do nada, né, investir aqui no Brasil, passaste fome, passaste dificuldades, né? E tu pode explicar mais ou menos de como a ProNamib começou, qual foi o primeiro passo que você começou a dar para chegar até esse ponto? A ProNamib começou devido de tanto presenciar o preconceito no mercado da moda e na parte mais de negros, né, de poucos negros, muitas meninas reclamavam que não tinha espaço no mercado. Daí eu pensei, eu falei, ah, por que não fazer uma produtora que pudesse estar dando mais oportunidades, né, para afrodescendentes? E não sou. Aí eu tive essa ideia. No começo ninguém acreditava, diziam que quem é você, capital como São Paulo, polo da moda, quem é você para você montar uma produtora e só favorecendo os afrodescendentes. Eu falei, não, não estou montando só para favorecer um lado, mas sim estou montando para unir. Unir, dar oportunidade para igual, ensinando a igualdade racial no mercado da moda. E a ProNamib hoje está no seu caminho de 7 anos, com diversos desfiles de moda em vários lugares. Já tivemos os países como França, Angola, meu país de origem, e pretendemos atingir mais ainda o mercado internacional. Que bom, que bom. Nós sabemos que o Brasil é um país preconceituoso, né? Incrível esse reconhecimento, né? Parabéns. Não. Colômbia é. Também. Colômbia, né? Bogotá. Colômbia. Exatamente. Bom, gente. A gente vai para o intervalinho, a gente vai continuar essa conversa, vamos falar sobre novos projetos também e a diferença da moda angolana com a moda brasileira. Te espero! E agora é a hora da verdade. Olha a fumacinha dessa receita saindo. Por favor, bom apetite. Boa, sim, obrigado. Quer um feijão? Ah, eu agradeceria, mas eu quero provar primeiro. Você pediu feijão, né? Vê se tá gostoso. Fumacinha literalmente saindo aqui, né? Muito bom. Também ajuda no tempo de frio. Muito Opa, bom. Eu gosto também, sabia? De um caldinho. Gostei bastante. Muito bom. Parabéns. Maravilhoso. Também. Não é porque eu fiz, não, mas tá gostoso. Tá gostoso. Marco, diferença da moda da Angola pro Brasil. Bom, a grande diferença está também no investimento, né? Investimento Angola, em quê? Tecido? Tanto tecido, tanto também no investimento de novos estilistas. Ah, tá. Né? Porque vamos dizer assim que... Do próprio mercado. Do próprio mercado da moda, né? Tem pouca oportunidade. Eu falo, Angola tem muitos modelos que têm talento, estilista que tem talento, só que a cultura em si, a área da cultura não investe muito nesses talentos. São sonhos que eu vejo assim que deveriam ser aproveitados, né, para engrandecer a nossa cultura. A moda brasileira, eu falo assim, eu vejo que... Posso, antes de você falar da moda brasileira, mandar um beijo especial para toda Angola, que eu amo, que eu recebo um carinho tão especial de lá. Meu programa passava lá, sim, temperando o papo. E assim, gente, um povo tão querido, tão amado, igual o brasileiro, sabe? Que recebe de braços abertos, que tem aquele carinho. Um beijo para todos vocês da Angola. Eu amo vocês, tá? Logo, olha, quem sabe se Deus der a oportunidade, logo eu tô aí. Eu quero ir para aí, eu tenho planos, eu ir em maio, mas o Covid veio, assim, sim, né? Mas logo estamos aí. Vamos lá. Vai ser muito você conhecer os pontos turísticos desse país. Não, pontos turísticos eu quero ir lá para fazer missão também. Muito bom. Muito entendeu? Assim, meu foco mesmo é a missão. Mas também vou conhecer os pontos turísticos. Isso é muito mas bom. É, vou com a missão de servir mesmo. Exatamente. Fala sobre agora a moda no Brasil. Moda no Brasil, eu falo assim, pelos países onde a gente está viajando, né, na América Latina, também fora, somos bem recebidos. Eu vejo a moda brasileira como potência, né? Um desses países, eles consideram São Paulo como polo da moda, uhum, né, o coração da moda da América Latina. Eu falo que moda brasileira está evoluindo cada vez mais, tanto a moda, o casamento da tecnologia e a moda está dando certo também. E o meu projeto é levar também esse lado do conhecimento da moda brasileira para a moda angolana, para a juntar com, uhum, com especialistas da moda angolana, para que nós podemos estar ampliando o mercado angolano, juntos trabalhando. Sim, e a Angola aceita muito tudo que é de brasileiro, né? Sim, isso sim, que é povo legal. Irmão, povo irmão. Desde cosméticos, moda, roupa, acessórios, tudo, né? Tudo, caminhem junto. Agora tem mais um vídeo, né? Agora vamos ver o próximo vídeo. Roda o VT.
Olha só, o Michael está com um projeto muito especial o ano que vem, que é um concurso. Sim. Esse concurso vai ser do quê? Duas modelos vão estar representando o Brasil em Botswana, né, no Miss Global, que Uau. Vai acontecer em Botswana. E também a minha escola foi convidada também para representar o Brasil na Europa, onde nós estaremos em Portugal. Estamos Lindo. Abatalhando aos poucos, levando Sim. a moda, né, aos poucos, e carregando essa união de pardão, né? Porque a escola começou a ter destaque porque a gente não trabalha só com um tipo de pardão, a gente trabalha com diversidade, vamos dizer assim, uhum. e valoriza essa beleza que o Brasil tem de diversidade. Parabéns, Isso. então, com os novos projetos e logo, claro, eu te espero aqui. Estou temperando o papo de novo antes desse concurso do ano que vem, né? Se Deus quiser, se Deus quiser. Faça seus recadinhos, quem quiser participar de concursos, participar do seu curso que está em casa, quais os seus contatos? Bom, para nos seguir na rede social é namib_pro_models. O meu Instagram é michaelclinton_1. Os cursos acontecem todos os domingos em Jabaquara. São cursos onde nós preparamos os alunos e também colocamos esses alunos na passarela com as nossas estilistas vestindo todo padrões. Que legal. Exatamente. Parabéns. Parabéns, viu, Michael? Muito Fico obrigado. Orgulhosa de ter você no nosso país. Eu agradeço muito. Nos representando tão bem, fazendo essa unidade, sim, que sim. é mais que união. Exatamente. Viu? Até logo. Até logo. Tá gostoso? Agora pode provar. Muito Gente, bom. Sabe o que é bom de perguntar? Que você pode provar mais, entendeu? Por quê? Porque você fala menos. E agora a gente continua aqui com Temperando Papo.